sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Gamer Carioca. E agora eu vou estar trazendo mais um videozinho aqui pro canal de jogando com o inscrito Mortal Kombat X. E o inscrito da vez agora vai ser o Pinho A1, eu acho que essa é a ID dele, eu espero que eu tenha pronunciado certo. Se tiver errado vai estar na legenda. E cortezinho até a seleção de personagens, já é? Pode falar aí, Lucas. Isso, e aí? Com a gamer tag Pinho agora vamos gravar um videozinho aqui maroto pro canal, certo, cara? Você vai com quem? Você vai com o Scorpion? Ah, cara, eu não sei se eu vou de Scorpion ou Liu Kang ou de qualquer maneira eu já escolhi o meu parceiro. Vou de Kotal Khan. Eu já imaginava. Vamos lá. Vou ganhar. Você acha que você ganha, Lucas? Será que você vai ganhar, Lucas? Olha o seu nível 82 agora que eu percebi. Que isso aí é coisa, quase nada. Isso aí não é nada, isso aí. Isso é só enfeite. É o fim de seu reinado. Você espera que eu defenda? Eu espero que morra. Poxa, essa introdução de luta eu acho que eu não tinha visto. Ah, overhead. Boa. Me pegou de surpresa. Ela fez um combo maroto, hein? E eu ataquei do mesmo jeito. Não! Se ferrou, parceiro. Oh! Ah, não. Cara, porque assim, nas primeiras lutas eu jogo sério, tá entendendo? Pra eu jogar brincando se eu já ganhei o vídeo. Então tem que pegar sério. Ó, me pegou de novo com esse overhead, miserável. Miserável. Olha ele, olha ele. Olha ele. Toma aqui com atraso. Vai ficar aí na defesa? Olha, rapaz. Olha ele. Não, cara. Dei mole. Defende isso aqui. Eu tava esperando esse teleporte, jovem. Oh! A primeira foi minha, Lucas. Tá dando mole, hein, Lucas? A primeira já foi minha. Black quebra tudo. Olha a mãozinha, olha a mão dele. Ai, bora pra próxima, velho. Ó, lembrando que são 3 lutas, velho. 3 lutas. Ganhou 2, já era, mano. Se eu ganhar agora, tu não vai mais ter jeito. Tem que lutar sério no bagulho. Vou com quem? Acho que eu vou de Ferrató. Você acha ele apelão? Mas acho que eu não vou fazer esse combo, não. No modo online, mesmo que não esteja dando um lag, tem aquele atraso de leve que dá aquela atrapalhada, sabe? Aí fica difícil. Pô, agora que eu vi que você pegou o Jailson aí, tu vai dar uma pelada de Jailson, velho. Você é louco, o Jailson é mais apelão que o Ferrató. Você é louco. Olha aí. Cabuloso. Já chega com um defunto de uma garota. Aí. Nem eu. Oh, me agarrou no meio do meu combo. Isso não pode, produção. Oh, caraca, eu mandei a ferra. Ah, ele me pegou nesse combo miserável. Não! Eu me matei! Caralho! Vai tomar no cu, porra! Eu fui fazer o combo com pouca vida e me matei, que droga! Puta que pariu! Agora eu fui burro. Toma. Ah, miserável. Surprise, motherfucker. Ai, doeu. Tá doendo. Tá doendo, tá doendo, tá doendo. Para, porra. Não. Exatamente! Esse round foi meu. Quebra a cara! Ai não, é embaixo, tem que defender embaixo, que droga! Toma isso aí! Mas tem que achar mesmo. Ah, uma hora ou outra tem que soltar, né, velho? Tem que soltar. Já era, ganhei o vídeo. Deu mole, deu mole. Qual é que é o fatality dele? Eu acho que é... Eu não me lembro do fatality dele. Ah, ainda mandei o outro ainda. Eu tava tentando mandar aquele da distância de média. Aí eu fui e lembrei do outro que é próximo. Ui! Jailson, alcatra, picanha, bife, contrafilé. Ai. Bem, agora... eu já ganhei o vídeo, agora eu vou pegar mais leve contigo. Eu vou jogar de Cyrex, que eu não sou muito bom com ele. Os combos dele é bem difícil e cabuloso. Vou só jogar pra dar uma zoada. Triborg Cyrex. Olha, ele vai de Liu Kanga, mano. Acho que eu prefiro o Fogo do Dragão mesmo. É, o problema é que a variação Fogo do Dragão, ele não tem aquele chute voadora, tem? Aquele que fica dando uma metralhadora de chute? Isso aí. Ah, então é outra variação que não tem. Tô confundindo as variações. O último vestígio de uma ideia fracassada. É, isso, punho em chamas. Eu confundi a punho em chamas com o fogo do dragão. Miserável. Defesa absoluta, tu é o Gara do Naruto, velho? Ah, não! Tu tá com defesa absoluta, tá difícil de fazer, velho. Defende isso aqui. Olha, ele defendeu até embaixo. Cagado. Cagado ou habilidoso? Agora não defendeu. Já parei, já parei. Nem continuei. Ah! Olha. Passou direto, jovem. Passou direto. Olha. Fight! Ele tem uma defesa absoluta, rapaz. É o Gara do Naruto. Toma isso aqui. Olha, usou até quebra de combo, mané. Descobri um jeito de passar pela sua defesa, meu irmão. Ah, toma isso aqui, ó. Miserável. Caramba, eu tô no canto. Sai desse canto, porra. Que isso, velho. Olha ele, olha ele, olha ele, olha ele. Quer dizer que é assim, então? Ah, não foi Brutality. Pô, sacanagem. Como é que é o Fatality dele? É frente, trás, frente, frente, né? Isso aí. Toma. Nossa, nossa. Nossa, nossa. Cara, eu acho que vai. Os personagens que faltou ter nesse jogo, eu acho que vai ter todos eles no MK11. E então o vídeo foi esse, galera. Deem aquele like se vocês gostaram. Comentem aí as suas ideias para poder participar dos próximos vídeos que eu vou adicionar, né? Isso aí, like. E é isso aí, Lucas. Obrigado pela participação, cara. E até o próximo vídeo, galera. Fui!